eu tô aqui porque eu trouxe minha filha. Aí eu saio da minha casa, no meio da pandemia, com um negativo, duas horas de alarme na frente, você vai que acabou a miséria do mundo. O que aconteceu foi que eles não estão querendo dar mais os lanches e o pessoal aqui tá